Fala aí, galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Estamos de volta com o nosso modo carreira com o Borussia Dortmund. Valeu todo mundo que deixou o like, porque a gente atingiu a meta de 100 likes, rapaziada. Eu falo pra vocês, se a gente bater 100 likes, amanhã já trago mais um episódio pra vocês do nosso modo carreira aqui com o Borussia. Rapaziada, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações de vídeo pra você não perder mais nenhum vídeo no canal. E me seguir nas redes sociais, os links estão aí embaixo na descrição. E mais uma vez, não me canso de agradecer a todos vocês pelo apoio sensacional de vocês aqui na série. Temos um jogo aqui contra o Mainz 0.5, a gente vai simular ele, beleza, rapaziada? Pra gente jogar o jogo contra o Bayern de Munique, é semifinal da Champions Cup. Vamos ter um confronto de 6 pontos contra o Bayer Leverkusen fora de casa. Temos até a possibilidade de assumir a liderança do campeonato e também fechar com o segundo jogo da partida contra o Bayern de Munique. Acho que é em casa, se eu não me engano, rapaziada. Ó, então como eu falei pra vocês, vou simular essa partida aqui, só que a gente vai ter que dar uma olhada no jogador aqui, porque o Rashford tomou cartão, né? Olha só que bacana, o Subosic tá de volta, velho. Finalmente, vamos colocar aqui o Subosic no lugar do Piszczek. E é isso aí, rapaziada. Vamos aqui então. Antes da gente simular esse jogo, vocês falaram pra gente colocar a número 12 no Burke, né? Como a 1 agora é do Donnarumma, vamos só achar o que é o Burke, contar com a 18 que eu falei pra vocês. Vamos colocar 12 nele, beleza. É isso aí, rapaziada. Então vamos lá. Simular essa partida contra o Mainz 0.5. Provavelmente eu acho que a gente vai ganhar. Então a gente venceu a partida, rapaziada, por 3-2 aí. Dois gols de Dembélé, um do Dybala e mais 3 pontos na conta pra nós. Ó, vamos então pro jogo contra o Bayern de Munique. Vai ser um jogo muito difícil, cara. A gente tá na semifinal e logo um clássico pela frente pra decidir quem vai pra grande final. Temos dois jogos. Antes de avançar o calendário, vamos aqui pra mais um treino. Acho que o El Shaarawy vai upar pro 8-6, hein? Será que ele já vai upar? Não upou, velho. Falta um pouquinho só. E o Felipe também foi muito mal nos treinos, hein? Tem que melhorar bastante. Vamos avançar então aqui pro jogo contra o Bayern de Munique. Fora de casa, falei pra vocês. Suspensão cumprida, o Rashford tá de volta. Muito bom. É isso aí, rapaziada. Vamos dar uma olhada aqui. Esse aqui é o nosso time. Tá cansado, hein, rapaziada? Eu não sei. Vamos colocar o Rashford aqui no banco. Colocar, tirar o Pilskis. Então vamos lá, rapaziada, pro jogo fora de casa. Olha só a notícia ali. O Sanches vai reencontrar o Bayern de Munique. Lembrando que a gente tirou o Sanches, né? Conseguiu fazer uma oferta muito boa e eles liberaram aí o Sanches pra assinar conosco. Então vamos lá. O jogo vai ser dificílimo. Jogar com o uniforme principal. Mais um clássico. O Ozil aí. Sensacional a contratação do Bayern de Munique, juntamente com o Lukaku, toda a galera. Mano, é um time excepcional que vai dar trabalho com certeza, rapaziada. Então a gente tem que fazer o nosso máximo para desempenhar um bom jogo. Então vamos lá, pessoal. Lendário, 4 minutos, tempo está fechado. Vamos para cima aí do Bayern de Munique. Agora sim a coisa é séria de verdade, Caio. Uma semifinal que vale vaga no principal jogo de clubes da Europa. Ninguém vai querer ficar de fora da decisão da Champions Cup, Thiago. O jogo de hoje promete muito. Dia de apreciar o bom futebol alemão, Borussia Dortmund, Bayern de Munique, Caio. Um clássico como poucos e que movimenta muita imprensa e a torcida na Alemanha. Muita história e tradição dentro de campo hoje. E hoje ele vai enfrentar o Estim. Três, Caio. É diferente, né? A motivação é muito maior, Thiagão. Você conhece quase todo mundo do outro lado. Vai ser interessante ver como ele vai render hoje. Vamos lá, rapaziada. Bola rolando aqui entre Bayern de Munique versus Borussia Dortmund no Allianz Arena. Vem chegando a equipe pelo lado. Douglas Costa faz o cruzamento. Passou Robin. Fica com ela Donnarumma. Vem lançamento por cima. Pra quem? Dybala. Dybala. Bota na frente o argentino. Ganha ali. Dybala. Nossa, mano. Boateng é monstro. Ainda tá. A bola tá com ele. Alaba segura. Prende muito bem a bola. Pode pintar até o cruzamento. Olha só. Donnarumma saiu mal. Afasta a zaga. Passou. Renato Sanches. Lá em cima, Dembélé tem a chance do gol. Dembélé entrou na área, bateu Neuer, sobrou rebote de bala. Gol do Borussia aos 44 minutos do primeiro tempo. A gente faz 1-0. Renato Sanches bateu bem, Neuer defendeu e no rebote nem pra ninguém, velho. Tava sozinho, só empurrou pra rede aí, ó. Não conseguiu ali o Philipp Lahm interceptar o lance de bala. E é isso aí, rapaziada. Fim do primeiro tempo. A gente vai vencendo parcialmente aqui a equipe do Bayern de Munique. Tivemos ali duas oportunidades e as duas foram pro gol. Os caras não tiveram nenhuma, só que tá com uma posse de bola gigantesca, 63 contra 37. E daqui a pouco a gente vai ter que tirar o jogador. Ele tá muito cansado, rapaziada. Olha o Royce. Eu acho que vou ter que tirar agora ele e colocar o Elcha. Vou ter que tirar também o Coutinho e colocar o Meyer. O Dembélé dá pra aguentar mais um pouco, rapaziada. Vamos voltar pro segundo tempo. Já dá o tapa pra Goretzka. Goretzka vai avançando. Goretzka
Deu para Meyer. Meyer tá com todo o gás. Já entrou no jogo. Vai levando. Linha de fundo. Tentou pegar ali. Toca para trás. Bateu de bala em cima. Sobrou. Afasta a zaga. Mano do céu. Bateu mal demais, hein? Vamos lá. Vem Goretzka. Deu tapa. É o Charai. Vai bater pro golaço. Gol do Borussia. Meu Deus, rapaziada. Mandou coraçãozinho pra torcida aí do Bayern. Que petardo foi esse, mano? Tava calibradíssimo. Que chutaço, velho. Olha só. Sem nenhuma chance. Que bola, mano. Fez uma curva sensacional, galera. Olha só isso. Sem nenhuma chance pro Neuer pegar essa bola, mano. Mas nunca que ia pegar. Colocasse dois Neuer, não ia pegar a bola, velho. Velocidade ali do italiano. É o Charai. Vai levando. Deu tapa pra Dybala. Dybala mais embaixo. Com o Dembélé. Dembélé vai arriscar o chutaço. Bateu na trave. Robin faz o levantamento na área. Cabeçada, mano. Tocou ali no Bellerin. Ainda bem que ele tirou. Aí até o Neuer tá lá na frente. Vem cruzamento. Desvio. Donnarumma cai pra ficar com ela. Não tem ninguém lá na frente. Vamos lá, El Shaarai. Será que o El Shaarai vai conseguir ganhar na velocidade? Tá chegando. Tá chegando o El Shaarai. Vamos lá. Vamos lá, garoto. Ah, velho. Quase, mano. Peguei. E olha só, o juiz acabou, mano. Sacanagem, mas tá bom. A gente conseguiu fazer. A gente conseguiu fazer 2-0 em cima aí do Bayern de Munique. Foi um belo resultado pro jogo de volta, velho. 2-0 na casa do adversário. Na semifinal é complicado, hein, rapaziada. Vocês podem ver que a gente conseguiu aí fazer uma boa vantagem. A gente teve 7 finalizações, 6 certos que tiveram uma. E apenas uma foi pro gol. A única finalização que eles tiveram. Posse de bola 57 contra 43, velho. A gente conseguiu dominar o Bayern de Munique desde o início do jogo. O melhor jogador da partida foi Dybala, 9.2. E o El Shaarai, 9.1 ali. Assistência de Goretzka. Rapaziada, agora é jogo de 6 pontos. Confronto direto contra o primeiro colocado, o Bayer Leverkusen. Está com 69 pontos. A gente está com 67 na vice-colocação. Então vamos lá, rapaziada, para o jogo contra o Bayer Leverkusen fora de casa. E essa partida, detalhe, mano. A gente vai ter que jogar com o time B, mano. Exatamente, rapaziada, a gente vai jogar com o time B porque a gente tem um jogo da volta, mas eu não sei se eu vou jogar com o time B. Não, rapaziada, a gente vai ter que jogar com o time B sim, porque eu quero todo o time descansado pra partida de volta. Ó, dá pra gente colocar, vou tirar o Dermi, mano, o Dermi tá muito ruim aqui. Lembra que ele falhou no lance lá? Vamos colocar aqui o Subocic, cadê o Subocic, galera? Aqui, ó, o Subocic tá cansado também, mas beleza, mano, eu acho que... Então vamos lá, rapaziada, lendário, 4 minutos de tempo, tá bom? Vamos pra cima do Bayer Leverkusen aí. O Estádio Europa é o cenário do jogo de hoje. Eu sou o Thiago Leifert e estaremos juntos nessa partida. Esperamos um bom jogo hoje. Bayer Leverkusen contra Borussia Dortmund. E aí, Caioba, dá pra arriscar um palpite antes da bola rolar? Empate. Por quê? Porque eu acho que é um jogo com cara de empate. Dois candidatos ao título frente a frente hoje. Caio, difícil pensar em uma definição melhor do que jogo de 6 pontos. Depois de hoje não vai faltar muito, Thiagão. Se o time de fora ganhar aqui e passar à frente, dá quase pra dizer que pintou o campeão. Vamos lá, rapaziada. Bola rolando aqui entre Bayer Leverkusen contra Borussia Dortmund, rapaziada. Tá valendo a liderança. Tá em... Tocou o Rashford. Bakayoko pro chute. Defesaça do Leno. Devolveu nele. A gente se perdeu na marcação. Só que eles fizeram muito errado esse passe, velho. Boa bola. Aí na frente pra Rashford. Rashford vai levando. Vem chegando. Bate cruzado, garoto, do lado de fora da rede, mano. A gente tá com pressão pra cima aí do Bayer Leverkusen. Desse jeito que a gente tem que se comportar. Meu Deus, entregamos de graça a bola pros caras. Vem chegando, Julian, né, tenta recuperar ali, Meyer. Passou batido, bateu em cima do Piszczek. Aí, bola no Dahu. Vamos lá, galera, tirar essa bola daqui. Vem chegando a equipe, bateu Burke. Olha o gol dos caras, velho. No rebote aos 27 minutos. A primeira oportunidade. Os caras guardou é caixa, velho. Olha só que vacilo nosso. É isso aí, rapaziada. Fim do primeiro tempo aqui. A gente vai perdendo por 1-0 por enquanto. Eu acho que eu vou ter que utilizar os jogadores titulares. Por enquanto, vamos deixar aqui os jogadores. Bola na frente, pra cima. Vem chegando. A equipe bateu. Gol dos caras, velho. Aí já era. 2-0 pra equipe do Bayer Leverkusen aí. Vem chegando de novo ao Cime. Contra-ataque, os caras tá matando o jogo. Bateu pra fora. Vem chegando a equipe de novo. Cruzamento, a cabeçada Burke. Sensacional a defesa. Passou Goretzka. Vamos lá, Goretzka. Vamos diminuir essa parada, Goretzka. Meu Deus do céu.
Que finalização horrível do Goretzka, velho. Pegou mal demais e eu coloquei o Finesse na bola. Imagina se não tivesse. Olha, ele bateu reto a bola, mano. Parece que... É isso aí, rapaziada. Fim de jogo, realmente. A gente tentou de tudo aqui nessa partida contra o Bayer Leverkusen, mas infelizmente não deu, rapaziada. Jogador suspenso, vamos dar uma olhada aqui. Quem que foi suspenso? Jogador... Ah, o Bakayoko. Um jogo fora. Beleza, temos aqui a coletiva de imprensa. Vamos motivar a nossa equipe, rapaziada, contra o Bayern de Munique. Vamos lá, rapaziada, pro jogo em casa. Mano, tudo conspirando a nosso favor no momento. A não ser que aconteça uma tragédia. Mas vamos jogar diferente, rapaziada. Vamos jogar com o uniforme número 2. Eles vão com o uniforme clássico. Não, vou fazer o seguinte, rapaziada. Vamos jogar com o uniforme clássico. E eles também vão jogar com o uniforme clássico pra fazer um negócio bem diferente, bem bacana aí pra vocês. E opções aqui, rapaziada. Ó, isso aí. Pelo menos o time tá descansado pra essa partida, pro segundo jogo. No agregado tá 2-0 pra nós. Vamos lá, lendário. 4 minutos, tempo tá em pancadas. Vamos pra cima do Bayern Munique no Sigrid Iduna Park, rapaziada. Vamos lá. Vai começar uma missão quase impossível pro time visitante nesse jogo aqui, Caio. Ainda há esperança? Claro, mas o time tem que jogar o que não jogou diante da sua torcida. Ganhar aqui não vai ser fácil, mas os jogadores precisam, pelo menos, lutar até o fim. Dia de apreciar o bom futebol alemão, Borussia Dortmund, Bayern de Munique, Caio. Um clássico como poucos e que movimenta muita imprensa e a torcida na Alemanha. Muita história e tradição dentro de campo hoje. Vamos lá, rapaziada, bola rolando aqui. Borussia Dortmund versus Bayern de Munique, o segundo jogo. Passou de novo o Sanches, vai arriscar de esquerda, bateu pro gol, Neuer bota pra escanteio ali, já trabalhando aos 4 minutos do primeiro tempo. Batra faz o corte, Felipe Coutinho passou, em cruzamento rasteiro, bateu ali, bateu na zaga. Vamos lá, vem escanteio de novo, levantamento, Sanches subiu a cabeçada, Neuer bota pra escanteio, rapaziada, pressão total. Passou, nossa, velho, valeu. Deu certo ainda, deu toque pra Royce, enfia o canudo e Neuer faz uma defesa sensacional, velho. Tentou ali, pensei que ia cair, mano. Olha só, a gente vem falhando, boa defesa do Donnarumma, afasta a zaga. Sobrou ainda pro Lukaku pra ele fazer o gol, velho. Tô falando pra vocês, mano, a gente tá com uma zica. Meu Deus, olha esse lance que bizarro. Tentei cortar ali 500 milhões de vezes e o Lukaku faz seu primeiro gol aí na competição. A gente tá na vantagem, rapaziada, mas a gente não pode bobear, não. A gente teve várias oportunidades e não conseguiu aproveitar, velho. Passou o Royce nas costas da marcação, Marco Royce vai entrando já. Vem Marco Royce, toca pra trás, meu Deus do céu, rapaziada. E assim termina o primeiro tempo, 1-0 pros caras. A gente tem que ficar atento, a gente tá com a vantagem. A gente teve ali 4 finalizações, 3 certas, os caras tiveram 2 e 2. Poste de bola tá 51 contra 49 pra nós. Passou o Marco Reus. Tá no mano a mano. Vem chegando o Reus. Reus travou a marcação. Goretzka tocou. De bala. Pro Finesse. De bala. Pro Finesse. Bateu em cima do Hummels. Vamos lá. Vem de bala. Faz o levantamento. Subiu ali. Bartra. Tira em cima da linha o Alaba. Impressionante, rapaziada. Vem levantamento. Olha só. Afastou. Sobrou pro voleio. Sensacional a defesa do Donnarumma. Vamos lá pro contra-ataque agora, rapaziada. Nossa arma, vem Dembélé, deu certo. Dembélé pra velocidade, vamos lá. Dembélé, o francês, Dembélé tenta ganhar ali, deu toque ali pro meio, Coutinho pra fechar. Defesaça ali do Neuer. Mais atrás, tocou Felipe Coutinho pro chute em cima do gol. E é fim de jogo, rapaziada, de conquista. A grande classificação pra final da Champions Cup, molecada. Vocês acreditam isso? Na primeira temporada com a equipe do Borussia Dortmund, a gente consegue um objetivo sensacional e cumpre o objetivo da diretoria, que era chegar à final. E aí a gente tem a possibilidade de conquistar o título aí dessa grande competição europeia, rapaziada. A gente teve ali 10 finalizações, 6 foi pro gol, os caras tiveram 3 e 3. Posse de bola ficou 49 contra 51 para eles. Melhor jogador da partida, quem que foi, rapaziada? Foi Coutinho, 8.2. Vamos dar uma olhada aqui, rapaziada. Premiação do torneio, 7 milhões por ter avançado para a grande final da Champions Cup, rapaziada. É isso aí, estamos ali com 67 pontos. Vamos dar uma olhada aqui na diretoria, rapaziada. Rapidão, expectativa da diretoria. Olha só aqui, a gente cumpriu o objetivo da receita. Sucesso continental, chegar à final da Champions Cup. Chegar à final da Pokal. Só que vencer o título... da Bundesliga, não sei se será possível, rapaziada, porque é o seguinte, estamos ali com 67 pontos, estamos 5 pontos
atrás do primeiro colocado. Temos ali acho que mais dois jogos para se encerrar o campeonato. Exatamente, rapaziada. Olha só, dois jogos, seis pontos. A não ser que aconteça um milagre que o Bayer Leverkusen perca as duas partidas e dá pra gente chegar. Mas a gente tem que vencer contra o Leipzig e o próximo é contra o Hertha, que é fora de casa. Então é isso aí, rapaziada. Eu espero que vocês tenham gostado de mais um episódio do nosso modo carreira aqui. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal aí. Vamos tentar bater a meta de 100 likes. A gente bater 100 likes. Amanhã já trago mais um episódio pra vocês. Tamo junto e valeu, galera.